Fala, Chico. Boa noite, irmão. Boa noite a todo nosso torcedor. Nesses momentos faltam palavras, né? Faltam palavras para descrever toda a alegria. Né, a gente tem um tempo bom, né, Chico, para conversar, para as pessoas perguntarem, né? Para a gente falar como foi a semana, né? Como foi a viagem para mim poder estar numa zona que poderia ter uma internet para estar participando desse momento. E a gente agradece já o carinho. Eu quero agradecer ao Fábio Melo, meu representante. Quero agradecer a você, Chico, por todo o esforço e por todo o carinho que você teve comigo ao longo desses dias, ao longo desses meses. Agradecer também ao nosso presidente, né? Seu Milton, e todo o torcedor do esporte que vem falando, que vem perguntando. Estou muito feliz, estou muito feliz e dentro de uma adversidade, né? Um fato novo, uma situação nova. Tá chegando as mensagens aqui. Não esquece de me agradecer, não esquece de agradecer os amigos. Com certeza, muita gente remou a favor, né, Patrick? Foi um trabalho grande que envolveu muita gente, né? Assim, você falou, o Fábio ajudou bastante, nosso presidente também foi 100%, né? Comprou essa briga, Isso. disse: vamos buscar o Patrick, Chico, vai lá, vamos em cima lá, entendeu? Toda a diretoria, Daniel. Poxa, é difícil unanimidade de futebol, mas a gente pode dizer que aqui dentro do esporte você foi unanimidade, tá? Né? Queria agradecer também você muito pela vinda do Maidana e do Bruninho. Você foi muito Opa. importante para o Patrick empurrar os caras para casa. Vai para o esporte, vai para o esporte. Aí os caras chegaram aqui e me perguntaram: poxa, como é que é esse negócio? A gente vai chegar no esporte e o cara não veio, o cara que mandou a gente para cá. Eu digo: calma, a gente pega ele ainda, né? Então a gente acabou sendo muito bem sucedido, né? E assim, feito, eu te falei várias vezes no telefone, isso é só o começo, né? Tenho certeza aí, essa torcida te ama, essa torcida que está aí. Você é um cara que construiu isso. Então é um agradecimento do que você próprio construiu. E tenho certeza que a gente vai construir muito mais lá para frente ainda, né, Patrick? Então a gente vamos vendo aí o que é que o pessoal está falando e vamos interagindo e seguir nosso bate-papo aqui. A torcida também, se quiser fazer algumas perguntas específicas para o Patrick é jogador do esporte, gente, e esse era o anúncio que a gente tinha para fazer. Demorou um pouco, eu não estou acostumado a fazer live no Instagram, agora pode ver que eu já estou um pouco mais solto, que é com parceiro do lado é mais fácil. O cara Ô, sozinho, o cara fica no jogo Chico, aí, entendeu? Mas a gente Chico, está indo super bem. Pode falar. vou lhe ajudar. Toma uma água. Agora eu vou receber a bola aqui. Em alguns momentos vai cair a ligação porque agora o pessoal começou a me ligar. Aquilo que o Chico preparou com tanto carinho para o nosso torcedor. Começou a acontecer, que é a imprensa começou a ligar, né, amigos que eu fiz ao longo do futebol começaram a ligar para saber essa informação, né, se ela é verdade ou não. O Chico falou: Patrick, vamos trabalhar da melhor maneira possível para que nada saia. E deu certo porque nós queríamos fazer esse anúncio, um anúncio inovador, um anúncio diferente, e a gente conseguiu, né, fazer. O torcedor não sabe o quanto foi doido, o quanto foi louco mesmo esse dia de hoje. Muito corrido, muito acelerado. E o Patrick está retornando. Teve um comentário aqui: o bom filho a casa torna, é verdade. Vocês pode esperar. Aí, ó, Diego Pérez, meu irmão. Diego Pérez é um irmão que acompanhou um pouco da gestação do Dominique, tudo, e ele sempre falou: pô, você vai ter que voltar para nossa terrinha, tudo. Então tenho grandes amizades. Sobre os companheiros que aí chegaram, todos vieram perguntar para mim, todos gostariam de saber como era o nosso casar, e passei todas as informações. Meu filho já tá ali gritando: casar, casar. E passei todas as informações, verdadeiras. Tudo aquilo que eu conheço, tudo aquilo que eu mantive o contato, o relacionamento com os amigos, Deus do porteiro, né, ao presidente, alguns mudaram, mas, pô, supervisor tá o Gilberto aí, que aí continua, né, o segurança, temos o Pelé, o Marcelo,
Vamos, né, depois com o nosso treinador, Daniel Paulista, que foi nosso auxiliar. Tem o Tacão aí também auxiliando na preparação física. Pô, temos dois laterais da base, um do sub-17, um do 20, né? Que estão subindo, estão surgindo. Dá pra ver que o cara conhece o esporte mais do que é muito torcedor do esporte. Pô, eu vi o jogo do Everton também na Copa do Nordeste. Agora fugiu o nome do menino do sub-17, se eu não estou enganado, ele entrou numa preleição aos 45, né? Aos 45 do último tempo, né? Para esse jogo também, e jogou, teve postura. Então, assim, né? Ao longo do tempo eu tenho ajudado muitos atletas também, mais novos, e então eu chego aí também para ajudar os atletas que são os mais importantes, que são os da base, para a gente poder dar essa estrutura para eles, para que eles subam, desfrutem do futebol e que nós possamos colocar o nosso esporte, botar... Como que é, filho? Ó, aqui, ó o nosso torcedor mirim aqui, ó. Olha... A turma é mesmo boa, é mesmo da Fusaca. Esporte, esporte, esporte. Como que é? Casar, casar? Vai chegar, já vai ter o pronto aqui já. Já vai estar indo pra gente, entendeu? Mas sabe, Patrick, assim, eu acho que é super legal, eu acho que é um formato diferente. Pode deixar ele gritar aí que a gente não conta, não. Mas é um formato diferente de apresentação, né? É mais informal, mas eu acho que é super importante, porque o torcedor tá muito perto pra gente. Tá todo mundo agora querendo uma notícia boa, uma fase ruim aí que o mundo tá passando, né? Eu acho que você é a primeira contratação anunciada live no mundo. Eu acho que o Esporte Novo. É verdade. O departamento de marketing sugeriu isso, foi muito competente, tá? Fantástico. Agradecer todo o pessoal do marketing do Esporte, pedir ajuda do torcida, né? E assim, fazer algumas perguntas para você aí. Algumas pessoas perguntando, Patrick na lateral, Patrick no ataque. Né? A gente sabe dessa atividade tua, né? Da facilidade que você tem de chegar lá na frente, né? Eu acompanho você há muito tempo. Ano passado, né, eu vi jogo seu. Eu estava em Minas Gerais, fui ver lá Atlético e Goiás. Né, quando o Atlético ganhou até 2-0, eu estava no estádio. Eu vi, disse, porra, rapaz, eu estou inteiro. Ninguém sei o que eu quero para e consegui, né? Entendeu? A gente conseguiu e, poxa, isso é o início de um trabalho, né? Então, assim, o torcedor quer saber como é que o Patrick está jogando, o que é que mudou do Patrick que passou para cá, para o Patrick de hoje. Lógico que a experiência, eu não preciso falar que você é um cara muito querido no vestiário. Querido é uma palavra verdadeira, mas não é só querido, é respeitado. Porque você é um profissional exemplar e a gente busca aqui profissionais exemplares para dentro do clube, entendeu? A gente preza muito por isso. A gente não vai ser o clube com a maior folha, pelo contrário, talvez uma das menores. Mas a gente tem certeza que com caras assim firmes feito você e com a torcida do nosso lado, a gente consegue passar essa Série B e passar a Série A, desculpa. E passar bem ela, entendeu? Teve um lapso na memória agora, acabei falando Série B quando ele passou, sou ano passado. Sim. Mas a gente vai bem na Série A, a gente tem total confiança, a gente confia muito no elenco da gente, nos reforços que a gente está trazendo, dentro desse período agora, que você foi a primeira contratação pós-corona, né? Que é uma coisa tão ruim, mas que a gente tem que trazer coisa boa e ver se traz, deixa o final de semana um pouco mais leve das pessoas. Ô Chico, né? Você fazendo essa pergunta, tudo... A gente mais ou menos passou 5 anos, né, que eu saí da ilha, retornei ao Atlético Mineiro e agora estou retornando para nossa casa, né? Eu tenho uma história linda aí, pô, minha esposa se formou em Recife, meu filho, como eu falei, foi gerado em Recife. Quando lá em 2015 eu retornei para ver meus companheiros, para se despedir, todo mundo, pô, me abraçando pelo carinho, pelo trabalho também, pelo profissionalismo, o torcedor pode ter certeza que eu darei o meu melhor junto dos meus companheiros. O torcedor vai ver o mesmo Patrick lutando, correndo, se dedicando, trabalhando nos treinamentos dia a dia, puxando fila para que as coisas aconteçam da melhor maneira possível, para que a gente possa fazer gols, para que a gente possa dar assistência, para que a gente possa defender bem, né? Eu tenho na minha vida essa versatilidade em ter outras posições, em jogar em outras posições. Eu sempre falei que eu sou um funcionário do clube, né? Então,
eu sou um funcionário do esporte, aonde o treinador precisar, eu estarei para ajudar. E como eu falei, a intenção é ir, trabalhar muito, deixar tudo aquilo que eu posso deixar, porque eu sei que o esporte vai nos entregar, não só para mim, mas para todo atleta. Agradecer também ao marketing aí, parabenizar eles também por essa ação, por essa intenção, ainda mais nesse tempo difícil também, que todos nós estamos lutando, né? Todos nós estamos orando, rezando, para que todo mundo possa, né, passar por esse... por esse obstáculo, para que todo mundo possa vencer. Oramos pela saúde no Brasil e no mundo, oramos para que as pessoas possam retomar com seus empregos. Nós aqui mesmo, com amigos próximos, estamos fazendo várias ações para que a gente possa ajudar o próximo e para que o torcedor saiba que não é pelo dinheiro, mas sim pelo trabalho, pela porta que está se abrindo para nós aí em Recife. Então nós estamos retornando feliz, mas muito feliz, e o Patrick, com 3.1, pode ter certeza que só está só no começo daquilo que pode ser apresentado, e nós iremos trabalhar para isso. Isso você não precisa me falar, não. Eu vi, né? Eu vi você jogar. É verdade. Tem um monte inteiro que você está pronto para assumir. Eu, particularmente, acho que você é o melhor lateral direito do Galo. Dos três que tem lá, qual que você gosta? Também, obrigado pelo carinho. Mas exatamente por você ser um jogador... muito voluntarioso, moderno, que faz várias funções. Então, isso é tão importante no futebol de hoje, sabe? Eu vejo assim, eu vejo, o Atlético tem excelentes laterais, né? O Guga, o Maílson, o Maílson também é muito bom jogador, mas eu acho que assim, o mais completo é você, e é nosso. Né? Obrigado. Algumas pessoas perguntaram aí até quando ele ficaria aqui conosco. A gente vai ficar com ele até o final do ano que vem, né? E depois é capaz dele... A princípio, né? A princípio. Até o final de 2021, né? A gente fez isso aí porque é um jogador que não precisa ser testado por nós. Nós conhecemos, aprovamos, vimos e temos certeza que você vai vir e que vai jogar aqui, vai ajudar muito, ajudar os mais novos. Tem uma base da gente surgindo, foi o que você falou. Sim. Uma figura muito importante nisso, a sua experiência vai ser importante para isso, entendeu, né? Aqui é um clube que a gente vai trabalhar com profissionalismo máximo, né? Entendeu? Com cobrança, muita cobrança. Que eu acho que o futebol tem que ter essa cobrança, tem que ter essa gana. Verdade. Né? Sim, uma sem dúvida. Com um profissional, mas com muita cobrança, para que a gente possa realmente atingir todos os objetivos e trazer o esporte para o lugar que ele é, né, Patrick? Para o lugar que ele deve estar, né? O esporte isso, e tem na história que a gente não esperava, mas que a gente tem muita fé, que com trabalho, com muita seriedade. Agora, não sei quantos clubes estão trabalhando. Eu não tenho nada a ver com os outros clubes, só sei que nós estamos trabalhando pra caramba. Ontem a gente estava até meia-noite vendo essa coisa sua. Hoje passamos o dia todo isso, entendeu, né? Tem outras situações acontecendo. Tão logo acontecer, nós vamos falar pro treinador, entendeu? Então, é isso aí, cara. Te dar as boas-vindas em nome de mim. Obrigado. No meu nome, em nome da toda a torcida do esporte. Não sou bom em comunicação, gente. Eu falo logo. Nem corta a imprensa, tá? Isso aqui é um bate-papo mesmo, conversa. Pode perguntar, Patrick, do jeito que eu estou conversando com ele aqui agora, como a gente fala no telefone, e a gente já está conversando há muito tempo, tem amigos em comuns, né? Sim, é isso aí, acho que tem tudo para dar certo. Eu espero que você venha da melhor forma possível, assim que passar esse trauma, né? Aí não sei como é que você tem feito para manter a forma física, você tem treinado, Certo. A gente conseguiu, né, junto com os amigos aqui mesmo, né, os companheiros de trabalho que aqui estão, a gente conseguiu reunir uma academia para que distribuísse, né, até uma maneira também de a gente poder ajudar o próximo. A gente conseguiu alugar aparelhos para colocar, né, cada um na sua casa, no seu apartamento, e eu adquiri isso também para estar mantendo a forma também. Nessa semana aí que nós falamos que a gente estávamos conversando, eu me isolei um pouco, fui para a zona rural, né? Fui para um sítio de um amigo e lá eu fiquei no campo, eu fiquei correndo, fiquei fazendo os trabalhos junto da minha esposa também, que gostava muito da esposa do meu amigo também. Então eu pude, né, correr ao ar livre também. Por se tratar de uma zona rural, para ficar mais tranquilo, mais fora da cidade. Então a gente conseguiu, né, fazer toda a parte de treinamento. Lógico que não é
igual está no campo, igual está no centro de treinamento, muda muito, né? Muda muito a nossa rotina, está em casa, está mais isolado, porém nós temos que também estar se exercitando, e a intenção é estar cada vez mais fazendo os exercícios para, né, para a gente chegar bem, para quando retornarmos também. E também preciso, eu saí escondido do meu amigo, cara, lá da fazenda dele, e aí ele mandou mensagem: onde que tu tá? Eu falei: irmão, não posso te falar agora, é muito provável que ele vai assistir essa live. Eu queria agradecer pela semana incrível que ele nos proporcionou lá. O nome dele é Mauro, da Legalize Group. Então, Mauro, desculpa por ter saído fugido, corrido, mas eu precisava sair por esse... qualquer coisa, cobra do Chico quando você for lá em Recife, lá, tá bom? Come aquela tapioca, né? Cuidado nosso para assistir os seus jogos aqui, viu? É verdade. Tá, mas eu acho que é isso aí, Patrick. Eu acho que a gente agora vamos continuar trabalhando. A gente não sabe quando é que a situação vai ser definida, né? Mas que nós... Isso. O mais importante é a gente fazer o da gente, deixar a nossa casa arrumada, para quando a competição vir, a gente tá pronto, entendeu? A gente não pode... É lógico que vai precisar de um tempo, né? Sim, verdade. Entre a volta e voltar a jogar, não é assim. A gente vai precisar de um bom tempo de treinamento. É uma situação totalmente nova para os jogadores, né? Do jeito que você falou, pô, é bem diferente você ficar parado agora aí e treinando. Você não faz 20% do que um jogador faz normalmente numa rotina de treinos. Então mas está todo mundo no mesmo barco, não só aqui no Brasil, isso, mas mundialmente. O futebol vai passar por uma rearrumação, né? E a gente vai seguir firme e forte. E vai superar isso aí. O esporte é uma coisa querida na vida, e vamos ser muito positivos. E vamos ter muito sucesso aqui junto do esporte. Então, eu acho Tá todo mundo nessa dificuldade, né? Tá todo mundo passando por essa luta. O Brasil é o mundo, e todos nós vamos enfrentar junto, né? Todos nós precisamos enfrentar junto. Chico, eu tenho conversado com amigos aí, atletas já tem um bom tempo mesmo, sempre falando, né? Não aqui os que estavam, mas os que já estavam aí também, sempre falando, conversando para que, né, isso viesse a acontecer, né, o nosso acerto, para que esse casamento acontecesse de uma vez por todas, né? Que estava todo mundo pensando, todo mundo querendo, né? Então também quero agradecer aqui também a esse meu irmãozão aí, que já está aí no esporte, que já está aí lutando, trabalhando tanto também. Eu tenho acompanhado. Eu quero agradecer também ao Daniel pela ligação que ele tinha feito também algum tempinho atrás, né? Falando do trabalho, falando da visão, falando do método. Algum tempo atrás. Eu não aguento mais esperar o Patrick, como é que a gente faz? Eu digo, tem calma, tem que persistir, né? Entendeu? Tem treinador que eles não... Aí, tem outros nomes? Não, tem outro nome não, fica quieto. O nome da gente é Patrick, o nome da gente é Patrick. Ô, Chico, tem uns comentários bacanas aí também que eu pude visualizar. Teve muito bom aqui, sextou com chave de ouro, né? Sextou com chave de ouro. Tem um que falou, pô, agora vou passar um pouco mais tranquilo, a quarentena. Teve outro que falou, pô, o Patrick é muito feio. Eu falei, meu querido, eu sou atleta, não sou modelo. Pô, a minha esposa já tem ciúme. Eu feio, tu imagina se eu for bonito. Aí não dá, né? Tá certo. A galera, legal essa interação, né? Eu acho que o carinho que a torcida tem por você, cara, não, tá aí, tá expresso aí. São milhares de pessoas entrando, todo mundo muito feliz com a sua volta, né? É sua casa. Ô, Chica, minhas irmãs estão ali toda hora mandando um coraçãozinho. Minha irmã Sueli, minha irmã Letícia, tem meu amigo Rodrigo, meu padrasto Ponte também. Eu falei pra minha sogra, minha sogra é da roça também. Eu falei, minha sogra, a senhora precisa entrar aí pra ver uma live minha, só que eu não posso te falar. A senhora entra no Insta, clica no meu nome, dá um jeito aí. Aí ela falou assim, não, meu Deus, eu vou tentar entrar. Então, assim, tá todo mundo, né, esperando mesmo para ver o que ia acontecer, né? A gente sabe que teve essa parada que também adiou um pouco, né? Mas assim, eu acredito muito que Deus sabe de todas as coisas, e como mesmo você falou, né? Dentro de, né, de uma situação adversa, poder você conseguir fazer essa transição num momento tão delicado, num momento tão complicado que está vivendo o futebol e o mundo. Eu quero mais uma vez parabenizar a todos, né? A todos, sem exceções. Sem exceções mesmo. Deus o presidente, como eu falei, a tia da cozinha. Então, eu tô com saudade da nossa comidinha lá de CT.
não vejo a hora de retornar. É, meu fi... Tinha um pessoal que tava pedindo para mostrar meu filho, vem cá. Vamos lá, bota aí. Casar. Tem que, Chico, tem que mandar a roupinha dele, hein? Tu quer o meião também? Ele isso vai, não ele tem quer... preço, isso não tem preço. É. Isso que a gente tá passando aqui pro torcedor não é fake, não é nada, é a realidade, entendeu, né? É um jogador fortemente identificado com o clube, com a família, já que ama o clube, essa coisa toda. Isso é muito legal, Patrick. E eu espero contar com você aqui por muitos anos. São pessoas como você que a gente tá aqui dentro do Sport Recife. Não, pô, a gente que agradece. Vai ali com a mamãe, vai ali. A gente que agradece e é isso mesmo, né? A gente tá mostrando aqui, ó. Meu filho mesmo tava sem a prótese aqui, já mostrei ele aqui. A gente aqui não tem vaidade, não tem frescura nenhum. É vencendo, é conquistando, né? Pra todo mundo é uma novidade estar fazendo live. Eu também não tenho também essa... Ah, eu sou um cara expert pra fazer. Então, tá todo mundo tendo que se reinventar. Eu quero falar pro torcedor, pras pessoas, para que todo mundo tenha fé, para que todo mundo tenha coragem, para que quando essas portas abrirem da sua casa, para que você saia na rua e possa lutar, para que você tenha sabedoria, para que você possa tirar todo esse tempo que nós já passamos dentro de casa e que também ainda teremos que enfrentar um pouco mais, para que a gente tenha mais consciência, para que a gente possa ser um ser humano melhor, para que a gente também possa desfrutar um pouco melhor da vida aí fora, para que a gente auxilie o próximo, para que a gente estenda a mão ao próximo, para que o que tem um pouco mais de condição financeira ajude aquele que tem menos, para que também, quando possível, abraçar, para que a gente possa abraçar de uma maneira mesmo verdadeira, que a gente construa um legado na nossa vida, porque as pessoas muitas das vezes estão ligadas só ao material, e isso não é legal. Isso não é legal porque isso machuca, né? Deus da imprensa, ao atleta, que todo mundo possa se respeitar, ao torcedor também, ao torcedor rival também. Então, todo esse tempo de reflexão, eu tenho aprendido, a minha casa aqui, o meu lar, que eu falo muito, eu tenho aprendido muito, Chico, aprendido muito mesmo, cada vez mais, assim, porque são poucas coisas que vão nos levar mais adiante. E essas poucas coisas, elas são essenciais para nós, sabe? Essenciais para todo mundo. Deus, Chico, eu não sabia cozinhar. Nesses dias aí, eu aprendi a cozinhar, né? Pela necessidade, pela oportunidade. Como a gente falou, pô, Patrick, é uma live, né? É uma live de apresentação, mas é uma live descontraída. E nós vamos aqui, vamos falar, então, assim, porque... É muito legal botar uma foto, né, bonita, linda, no seu Insta, mas às vezes não é verdadeiro, né? Então, às vezes a gente vai sem maquiagem mesmo, porque quando a gente entrar no jogo, não tem maquiagem. É coração, é força. É a menor folha salarial, pode ser a menor, mas nós vamos lutar como se fossem os maiores. Essa é a nossa intenção. Vai chegar a hora que vai ser divisor de água. Eu cresci no esporte que a gente não teme ninguém, a gente realmente confia muito no nosso taco. Você já conquistou muitas coisas nesse clube, você sabe da força dessa camisa, da força dessa torcida. E é isso que a gente tem que resgatar, tem que trazer o torcedor para perto da gente, né? E nesse momento, o que é que a gente pode proporcionar para o torcedor? É isso aí que a gente está fazendo agora, né? Isso. A gente está trazendo isso do clube de volta, ainda em forma física, um puta no profissional, né? É isso que a gente pode fazer, pedir solidariedade no mundo nesse momento difícil. Isso mesmo. Cada um estenda, faça um gesto próximo, né? Fique em casa, pelo amor de Deus, porque agora a gente... Se você estava na granja, eu estou aqui na minha casa também, né? Então, a gente está fugindo do convencional para que a gente possa voltar todos mais fortes e espiritualmente muito maiores, que é importante a parte espiritual crescer durante um período de reclusão como esse, né? Acaba a gente falando de assuntos por causa do momento. A gente aqui ia falar de futebol. Sem dúvida. A parte perfeito. A parte do negócio. E isso. Também, eu conto você, sabe, Patrick? A gente tem que agradecer, porque você foi firme desde o início. Você, todo momento, fez todos os esforços para vir para o esporte. Abriu Obrigado. Mão de muita coisa. Obrigado. O torcedor que não sabe, o Patrick teve uma redução de salário enorme do que ele tinha no Atlético Mineiro, né? Entendeu? Pela vontade, cara. Porque, por querer jogar, por querer ser feliz, por querer estar aqui, porque acreditar em quem está aqui. O Giba, o pessoal nosso todo... Vai estar muito feliz com a sua chegada, né? Nossa, eu que... Pô, praticamente, essa live tem um tempo, a gente não pode se prolongar demais, né? Mas eu vou deixar aí que você faça aí as
considerações finais, para que eu possa depois se despedir de você e se despedir do nosso torcedor, né? Espero que aconteçam outras apresentações nesse formato. É, vamos ver se o torcedor gostou, que a gente faz isso para ele, né? A gente não faz isso para nossa satisfação, a gente faz isso para ele e para o clube. Eu acho que é importante passar uma mensagem para o torcedor se associar, para o torcedor chegar junto da gente. A gente precisa, a gente está se esforçando para caramba, entendeu, né? O resultado não vem imediato, mas assim, trabalho não falta. A diretoria toda trabalha demais, sabe, Patrick? Aqui todo mundo é gente muito dedicada ao clube, né? Com muito amor, reconhece o esporte, conhece o mercado. Então a gente não tem feito doidice. Você mesmo viu, Chico, pô, me dá mais um pouco, não sei o que, Patrick, eu não posso, né? Eu vou fazer o meu esforço máximo, mas a gente aqui está muito num ano de reconstrução. E tá você, certo, cara, tá você certo. Comprou a ideia, você foi honesto, você entrou na nossa proposta, é isso que a gente quer, entendeu, né? E outras pessoas virão dentro dessa proposta, né? E vamos fortalecer o time que a gente tem aqui, o time ainda está se incorporando, mudou muito do ano passado para esse ano. É normal que leve um certo tempo para crescimento, todas as equipes no mundo são assim, né? A gente não teve um início de temporada boa, não vamos negar isso, o início não foi bom. Mas os ajustes estão sendo feitos, né? Daniel começou um trabalho, a gente acredita muito nele, é um cara muito inteligente, Daniel, que a gente está tendo uma ótima relação de dia a dia no trabalho, que você conhece super bem, né? Dentro de campo, não nega comentários, e fora, está se mostrando ser um excelente treinador, acredito muito no trabalho dele. E é isso, a torcida tem que estar junto de nós, entendeu? E aí, sim, os comentários não. Aí a gente deixa mais alguma coisa aí. Tem uns comentários aí. É, daqui tem a uns comentários também de cortarem a gente, eu não tem uns comentários aí excelentes, outros muito engraçados também. Também agradecendo também, né, Chico, o carinho também dos torcedores aqui do Atlético também, tá? É, né, a gente tá preparando tudo aí também. É, o torcedor do Atlético, fique tranquilo também, que a gente vai logo mais também, estará agradecendo também nas redes sociais também, né? É, e respeita muito esse clube, onde eu passei por muitos anos aqui também. É, falando, né, do nosso novo comandante, do meu novo comandante, né, sobre o Daniel, agora já quero receber as informações agora, já pode me colocar no grupo lá do WhatsApp, para mim estar recebendo aí, né, como é o método, como trabalha, como não trabalha, para mim já está memorizando aqui também. Eu sou um cara que gosta de conhecer, gosta de estar buscando as informações, gosta de saber, né, quantos tem no elenco, quem tá, para que eu possa também entregar o melhor, né? E que meu companheiro também entregue o melhor para mim, porque juntos nós vamos ser mais forte, porque juntos nós vamos vencer, né? A gente sabe da dificuldade que foi no início do ano para o Sport, mas depois desse tempo eu tenho certeza também que nós iremos nos reinventar, e é tempo de a gente ter novas colheitas. Eu venho falando há muito tempo para os meus amigos aqui que eu já estava preparando a minha caneta, tá, Chico? É, mas eu já estava preparando a minha caneta porque eu falei que eu iria assinar o contrato da minha vida. E quando eu falei que ia assinar o contrato da minha vida, não estava relacionado em dinheiro. Estava relacionado em propósito. Então, a caneta já está guardada na hora do papel ali. Eu vou assinar ela, vou tirar uma foto e as pessoas vão olhar para aquela caneta, as pessoas vão lembrar, e quando ouvir ou quando me perguntarem novamente, as pessoas vão ouvir essa história, a história da caneta, porque antes de eu ter o contrato, eu já tinha a caneta guardada. E isso é fé, isso é coragem, isso é convicção, e também a gente precisa fazer contas. Eu também já aprendi algumas coisas interessantes com o nosso treinador aqui, que aqui no Atlético está, né, o Sampaoli, que eu também já vou levar para nós aí também, para a gente estar colocando também, para tentar pegar tudo que é de positivo também dele, para passar também para o nosso comandante, na medida do possível, né, com respeito, lógico, sempre a hierarquia, mas o torcedor pode ter certeza mesmo que estou indo com o meu coração mesmo assim, em paz, aberto, pra gente ir com tudo. E pelo esporte é tudo. É engraçado que Daniel me passou uma mensagem há pouco tempo atrás, cobrando situações, botou lá, e o Patrick,
Aí eu brinquei, entra no live daqui a 20 minutos e você vai ter novidade. Né? Mas descontração faz parte também. É verdade. Muito obrigado para você, tá? Entendeu? Vamos estar aguardando aqui você tão logo essa situação ser restabelecida. Né? Vamos contar com você aqui dentro do esporte. E não sei qual dia você vem para Recife, mas tenho certeza que você já está programando tudo. Eu me lembro lá atrás, já que eu falando com um amigo nosso de hockey em comum, eles. Não, o pai já está vendo apartamento, já está tudo. Eu digo, opa, então ele vem mesmo, né? Entendeu? Sei que... Mas é isso, Patrick, tá? Isso. Só para encerrar, queria agradecer muito aí para você, tá? Eu também. Muito obrigado. E agora trabalho, trabalho e trabalho. Tá bom? E vamos embora que a gente vai colher os frutos aí no final do ano. Tá também. Bom? Quero agradecer todo o carinho do torcedor, todo mundo que compareceu aqui, aqueles que vão ouvir também, mandar um abraço para toda a minha família também, que estava torcendo e orando por isso também. E pelo esporte, tudo, né? Pelo esporte é tudo. A gente sabe o carinho, o respeito, sabe que o torcedor vai cobrar muito, mas nós estamos aí para dar o nosso melhor. Então, tamo junto, casa a casar. A turma é mesmo boa, é mesmo da Fusaca. Esporte, esporte, esporte. Valeu, irmão. Parabéns. Tamo junto. Um abraço, valeu. Então. Deus abençoe. Vou um abraço. Desconectar aqui e encerrar aqui o live com o pessoal, tá bom? Grande valeu, abraço. Valeu, valeu. Com Deus, valeu. Tamo junto. Valeu, Patrick. Vamos lá. Esporte.